Olá pessoal, estamos iniciando nossa última aula de robótica. Foram uh, 60 horas, onde nós falamos bastante aí sobre programação de Arduino, né? Foram 40 horas de programação de Arduino e hoje completaremos as 20 horas referente à parte de robótica industrial. Uh, nessa aula, nós vamos falar um pouco Sobre a parte de visão robótica, né? vamos complementar então a função do robô falando sobre a visão robótica, falando sobre programação de robôs, falando sobre manutenção de robôs e também sobre a parte de segurança de robôs. Então, dando continuidade ao que nós vimos na aula passada, né? sendo que na aula passada nós falamos sobre sensores e também sobre os tipos de robôs, né? vimos lá os sensores de fim de curso, o red switch, o sensor indutivo, o sensor capacitivo e os sensores óticos, né? e também falamos sobre os tipos de robô, né? robô cartesiano, robô cilíndrico, o esférico, o robô escara, né? um modelo especial do, do esférico e também falamos sobre o robô vertical. Então hoje daremos a sequência né, no nosso conteúdo, então, para a gente fechar com chave de ouro aí, a essa parte aí de robótica industrial. Então vamos ao assunto, vamos entrar então nos pontos da aula de hoje. Legal, então pessoal, vocês viram que nós vamos falar sobre visão robótica, programação, manutenção e segurança de robôs. Nós vamos começar pela parte de visão robótica. tá? Então, tá aí o nosso primeiro tema, né? E falando sobre a visão robótica, nós temos então é, que a, a a visão robótica ela também é considerada como, o, como sendo um sensor. Aliás, é um sensor de alto grau de sofisticação. Então, ela é mais né, do que um sensor, ela é um elemento de inteligência da máquina, é o um elemento de inteligência do robô. Tá, por quê? Porque ela vai passar as informações ao sistema aos controladores para a tomada de decisão então a, a, a parte de, do sistema de visão né, ela é muito mais né do que simplesmente um sensor assim como um sensor de fim de curso ou como um sensor óptico por conta disso né porque ela vai interagir com os controladores para que você possa ter então uma tomada de decisão né, para que o robô saiba né, o que ele vai fazer. Então, se você quando você analisa a, o sistema de visão do robô, né, você tem que analisar ele dentro de um contexto onde você tem o, o programa, você tem lá os sensores, o processamento, os atuadores, e justamente a visão robótica, ela é uma espécie de sensor especial para realizar então essa função. Tá? Uh, a visão robótica, né? uh, por exemplo, um sistema de teste né? para verificar a qualidade de um produto, né? o sensor ele pode ser uma câmera posicionada sobre uma esteira transportadora, por exemplo. Tá? Então ela deve aceitar os produtos dentro do padrão e descartar os produtos que estiverem ali em termos visuais insatisfatório, então ah, quando você começa a utilizar a visão robótica você passa por um por um por um segmento né, muito mais refinado em termos de sensor, tá? então por isso que a visão robótica ela é, é muito interessante, né? O uso da visão robótica ela é muito interessante é, em termos de, de, de uso né, nos robôs mais modernos é, bom, os desafios né, do sistema de visão é, são grandes, né, uma vez que um sistema de visão preciso e útil é um dos maiores desafios que a engenharia aplicada à robótica ela vem encontrando. Porque os sistemas de visão, eles vêm então, crescendo desde a década de 80, né? é lógico que os primeiros robôs eles não eram capazes de, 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 de fazer algumas identificações que os robôs atualmente eles fazem, tá? E eles só conseguem fazer isso graças graças então a um bom sistema de visão, tá? É, bom, o sistema de, de imagens, né, de três dimensões, né, que é a visão estéreo, ela ainda é um desafio, né, que tem é, vem sendo resolvida dentro dos sistemas robóticos, tá? Então, o sistema de duas dimensões, né, Ele vem se tornando mais comum aí nos robôs industriais, tá? Isso é o que a gente tem tido aí é, em termos de robô industrial, é o que é mais comum em termos de robô industrial. A gente vê aqui um vídeo de um robô, né, que, que faz, ele está pegando ali a, a, os equipamentos... Mas não só isso, né? Ele não pega aleatoriamente, mas ele também faz algumas análises graças ao seu sistema de visão robótica nesse caso. Então, se a gente for analisar né, como que ele enxerga isso, né? ele enxerga a peça através da sua visão robótica, verifica se a peça está ok. Né? No caso, essas são peças aprovadas, até que então. É, surge uma peça reprovada e ele sabe que ele tem que tomar uma outra atitude pra, com essa peça. Então, aí as peças aprovadas, aí de repente chega uma peça que falhou e ele tira, retira essa peça após uma análise que ele fez. Então por isso que, que você aumenta muito o seu leque quando você tem um sistema é, robótico por imagem e aí nós temos alguns dois tipos de imagem né nós temos a imagem monocromática né que é aquela imagem preto e branco né é é, é, a, é a que gera e reproduz imagens em, em tons de preto e branco tá e aí a gente tem a imagem a cores né é, sendo que a gente aprendeu isso lá na aula de educação artística lá nos primeiros anos é, do ensino básico né é, em que a, a todas as cores elas surgem a partir de três cores, né? que é o vermelho, o azul e o verde. Então, misturando essas cores, é que nós conseguimos obter as outras cores, além das cores neutras, né? que é a cor branco e preto. Então, o RGB né, ele vai ter as partes principais da imagem reproduzidas em todas as suas cores naturais, né? que é chamado de cores primárias, com a combinação de vermelho, azul e verde. Então o vermelho é o R, né? Porque é red, red né? Azul é, é, é blue, né? Por isso que é o B e o verde green, por isso que é o G. Então RGB são é, o sistema cores composto então pelo vermelho, azul e verde. Então as cores em Todas as cores vão derivar, então, da mistura dessas três cores primárias que dão origem às outras cores. Bom, é, e aí a gente tem é, como é formada a imagem, né? é, a, um sistema que reproduz em movimento uma sequência de imagens paradas, né? uma sequência de, de fotografias. É o mesmo princípio também, é válido no caso da, da visão robótica. Então, é, é como se você analisasse isso em quadros, né? Então, a visão robótica, ela analisa como se você tivesse quadros em movimento, né? então ele divide, ele pega a imagem e divide em partes, né? em pequenas partes, é, quadros planos para, a partir daí, né? analisar a sequência des, desses quadros. É, então, esse mesmo princípio vai valer para visão robótica. Tá? Uh, a gente tem uh, um, um ponto que a gente sempre utiliza né, quando a gente fala de câmeras, de qualidade, é, é o pixel, né, e o pixel é o elemento de imagem, é né, o Picture Element. Né, e aí a gente é, é, traduz isso como pixel. Né? Então você tem lá uma câmera de, 600, de 6 megapixels. Na verdade, esse é o elemento de imagem. Então, uma imagem parada, ela vai ser o arranjo, né? ela vai ser o conjunto de muitas pequenas áreas escuras e outras brancas, né? como a gente vê aqui. Então, é isso que vai definir se a gente tem uma imagem é, ou outra imagem, é né? o conjunto então desses desse pixel. tá uh, E aí, a visão robótica, diante disso, né? você tem lá uma câmera. Que captura a imagem das peças e vai, né, por exemplo, transportada por uma esteira. Então, com essa, com essa imagem, você vai alimentar o sistema né, que vai passar então a tomar decisões é, antecipadamente, né, previamente programada em função é, da imagem obtida, que é o exemplo que a gente viu é, naquele vídeo, né, onde é, baseado, ele vai, ele vai comparar, então ele pega aquela imagem, da, a imagem daquela peça congelada. E vai comparar com o banco de dados que ela possui e vai verificar: olha, é diferente, né? Ou é igual, se é igual, está aprovado, se é diferente, está reprovado. É por isso que nos sistemas, é, e a gente fala num desafio né? dos sistemas de, de, de imagem: é a questão do falso, né? do, do, do falso erro, né? Dele, dele identificar como uma imagem errada né? por, por uma falsa leitura. Né? Porque ele não tinha aquilo no banco de dados. então quando você tem, por exemplo, uma máquina que realiza a inspeção, pode ser que uma peça que ela dê como reprovada, essa peça está aprovada simplesmente porque você não tinha aquele parâmetro armazenado no seu sistema, na sua memória tá? E aí ele vai então considerar isso como um erro. Então é, é, é um sistema de comparação. A visão robótica ela acontece por um sistema de comparação. Então, aí você tem, por exemplo, um exemplo de capta, captação de imagem, né? Então, você tem uma peça gravada com a numeração 68, né? e aí ele tem que aprovar se ele tiver lá a, a, o número 68. Então, ele, o sistema de visão vai verificar isso. Então, a imagem é, captada, ela é digitalizada. Então, ela vai gerar um mapa de pontos claros e escuros. Então, você tem aqui os mapas, olha, as, ele transformando num conjunto de linhas e colunas, né? De pontos claros e escuros e é essa comparação que ele vai fazer. Então ele faz uma comparação de um pixel, né, Ele realmente é, ele é, é a composição de uma informação, tá? Então esse bitmap, né, que a gente chama, que é esse ponto aqui que nós nós vimos, ele vai ser digitalizado né, vai associar zero a um ponto escuro e um a um ponto claro. Então, se você voltar aqui né, na, na imagem do 68, onde você pegou um quadro, onde você vai inspecionar, é, é, o, o, o ponto escuro né, ele vai atribuir a um nível lógico. Por exemplo, o ponto escuro aqui ele vai atribuir ao, ponto, ao nível lógico 0, ao ponto claro ele vai atribuir ao nível lógico 1. Então, isso aqui ele vai enxergar. Com um conjunto de zeros e uns ele vai estar armazenado na memória do robô como zeros e uns ele vai comparar então o que dois números binários ele vai verificar se esses números binários são iguais se forem forem iguais ok então está aprovado se não for igual a peça então está reprovada aí vai depender da ação que o robô vai tomar se vai retirar essa peça como isso vai ser feito então é, então aí a gente tem. A, a, a essa, essa associação né, ela é salva como um arquivo gráfico e utilizado então por um programa em comparação com outro bitmap. Tá? E aí ele vai gerando um, um, arquivos né, de zeros e uns, e a comparação, então, é a comparação entre dois números binários, tá? Ou uma faixa, né? De repente, você pode, é para você ter uma certa precisão, né? Você vamos supor que você tem lá um número binário equivalente a 5.000. Então, você pode falar que essa peça está aprovada se ela tiver, é, por exemplo, entre 4.500 e 5.500. Então, você já dá uma margem de erro né, para, de repente, você ter uma certa tolerância para a diferença dessa peça. Tá, Bom, e aí, pessoal, é, esse bitmap digitalizado associado a esse 0 e 1, né, onde um vai ser um ponto claro, essa associação vai ser salva, né? com arquivo gráfico né? vai ser utilizado então por outros programas e aí você tem aqui né ah, como se fosse aí um range onde você pode escolher o que, aquilo que você pode aprovar o que você não, não deve aprovar né onde você vai é, tratar da aceitabilidade né do, do, do processo Então esse processo ele vai ocorrer então com imagens uma imagem padrão tá? e a comparação pelo software. É, vai nos levar então, vai levar em consideração o padrão de distribuição de níveis de cor na imagem di digitalizada. Então a, daí a gente percebe né, como é realmente complexo esse sistema né, de identificação de uma câmera. Tá? Não é tão simples né, como a gente pensa simplesmente fazer uma comparação com uma imagem salva. A eletrônica, a elétrica envolvida nisso, realmente ela é, ela é, ela é bem complexa. Bom, pessoal, e aí como que funciona a parte de identificação de objetos? Né? Então você tem lá um sistema robótico, né? O sistema robótico ele pode determinar a localização de um objeto a ser localizado, tá? essa identificação de objetos onde você, para de repente, um braço pegar algo, ele tem que localizar primeiro, centralizar esse braço. Para depois é, é, fazer a, a, a captura, né? como esse, esse vídeo que a gente está vendo, né? ele não está pegando a, a, o objeto do mesmo lugar, ele reconhece esse objeto, né? vai no centro do objeto e pega esse objeto. tá? Então, dessa forma, ele consegue então é, detectar o objeto, não importa o local onde ele caiu, né? ele vai pegar aquele objeto que está mais próximo, né? de acordo com a programação desse braço robótico, tá? Então, uma das formas que nós temos aí de, de utilizar esse sistema robótico para fazer então a identificação, né? Para você visualizar aonde está então o seu sistema a, a sua peça para que o seu sistema robótico possa pegá-lo. Então, a aplicação né, da visão robótica é pode ser no controle de qualidade, né? pode ser no posicionamento né, do efetuador, né, seja a mão, seja a ferramenta né, do efetuador robótico. Né, é, ela vai capturar, ela capta imagens de uma peça em processo, por exemplo, digitaliza, binariza, ou seja, transforma em binário aquelas imagens lá, a, a, o preto e o branco ele transforma em zeros e uns, né, vai então binarizar essas imagens e vai comparar o arquivo né, criado, bitmap da peça padrão né, vai comparar com a peça padrão aquela aquele bitmap da daquilo que foi levantado então ele vai determinar então a conformidade ou não né, dessa peça então vai acionar os efetuadores do robô para realizar uma ação pré definida então é isso que aconteceu né, naquele naquele videozinho que a gente acabou de ver né, onde ele consegue fazer essa localização para fazer essa é, posicionar e aí um ponto importante é o posicionamento né do efetuador né o efetuador como nós vimos é a mão do robô né pode ser a mão pode ser uma ferramenta enfim então aí o sistema de visão ele vai se posicionar de uma forma vertical né ele vai então fazer essa captura, vai digitalizar a imagem, vai binarizar vai identificar a posição né que essa mão está no eixo x z e aí vai se posicionar horizontalmente para executar a rotina é, estabelecida com a peça. Então tem essa interação e essa interação ela é importante, né? Que você faça essa interação então com a, a mão do robô, uma vez que você quer é, baseado na informação, então que, que o sistema de, de visão robótica vai ter, né? Para você realimentar isso é, e submeter então a, a parte da da mão do robô a esse processo e aí a gente tem também outros exemplos né desse posicionamento é, da mão do robô então aqui no caso dessa essa foto né a, essa imagem parada a gente tem ali uma câmera onde vai fazer justamente essa identificação tá é, onde ele vai conseguir perceber né, no ambiente aquilo que que está ou não está ou aqui como a gente pode ver nesse vídeo ele também é, pegando né as peças é, sem saber na verdade aonde onde elas estão reconhecendo essa peça simplesmente através é, do sistema do do, do, do sistema de visão da peça então ela vai pegar essa peça né ele vai ter ali ó da mesma forma que o outro né, ele vai perceber ali um x y dessa peça vai pegar essa peça e vai alocar num outro lugar então a gente tem aqui esse quadradinho menor né dando ali o que o robô está enxergando, né, e aqui o que o robô está fazendo, tá? Então a gente consegue é, verificar, né, que o robô ele tem essa autonomia, então, de fazer o transporte dessas peças, mas baseado na, na localização. Então primeiro ele tem que identificar onde ele está, né, para pegar essa peça e depois fazer a alocação a desse material num outro ponto, tá? Então tá aí, esse é o posicionamento do braço robótico... Aí se a gente tem lá... A imagem estéreo ou 3D... né? Então quando você, como você faz essa, essa imagem estéreo? Né? Você precisa de duas câmeras paralelas... Né? Capturando as imagens de ângulos diferentes... Então você tem é, diferentes versões... Né? De um mesmo objeto... Então você tem lá duas câmeras... Né? É, fazendo então a captura... Né? Mas de planos diferentes... Com isso... O que você vai ter? Você vai ter bitmaps gerados né, os, é, iguais, mais deslocados entre si, que vai realmente dar essa essa ideia de, de algo é, tridimensional, né, que seria então o equivalente à, à imagem 3D, né, ou também chamada de imagem estéreo. Então, o passo de deslocamento é que vai definir a distância do objeto. Então, quanto maior a distância, menor o deslocamento entre essas imagens e assim então a gente faz a nossa imagem estéreo e a gente é, fecha aí essa parte da imagem robótica da visão robótica e a sua importância deu para você ter uma ideia né, geral aí da, do ponto de vista da robótica industrial como que funciona então a visão robótica passando para o nosso próximo tema né, falando um pouquinho sobre a programação né, dos robôs industriais, né, uh, o robô é, ele é uma máquina automática né, e ela é uma máquina além de automática programável. Então existem vários métodos de você programar um robô industrial. Aí depende né, de como é esse robô, de, depende da, da forma que ele realmente deve ser programado. A gente vai ver aqui então as formas que nós temos é, de fazer a programação. Dos robôs industriais. Então, pessoal, é, a gente vai classificar essa programação é, em programação por aprendizagem e, por, e programação por linguagem textual. Tá? Vamos começar pela programação por aprendizagem, que ela vai se dividir em movimentação mecanizada. E movimentação manual tá vamos ver então a diferença entre essas duas é, formas de programação por aprendizagem. Então a movimentação por aprendizagem você vai estar ensinando uh, fisicamente o robô a realizar algo tá a textual você vai dar comandos de texto para esse robô trabalhar, mas a gente vai ver então primeiro essa programação por aprendizagem na programação então é mecanizada né que é a primeira que nós vamos ver dessa subdivisão da programação por aprendizagem então na mecanizada ela é um dos métodos mais comuns tá então o ser humano ele faz com que o robô se mova ou através do acionamento de botões ou através de uma ferramenta do próprio robô chamado titiped né, que são chaves é, localizadas em um controle remoto. Né? Na verdade, é muito mais do que chaves, né? você tem praticamente um joystick onde você vai então controlar o seu robô. É, aí o, o T -t -pad né Pedant, é, ele realmente é mais complexo aí do que o acionamento de botões. Então, o Titan Pedant, essas chaves localizadas em um controle remoto, então você tem basicamente esse controle remoto para fazer a programação do seu robô então aqui um exemplo né apesar de ter um texto aqui o acionamento desse texto é, ele não vai ser através de um terminal né? E sim através de um de um ele é justamente esse Titan onde você vai dar os comandos para esse robô né realizar as, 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 as ações dele então você vai mandar ele para frente para trás você vai gravar o movimento. Né? Alguns robôs eles têm até mais de um de, de uma forma né, de programação, tem o T-temperance e é, como movimentação mecan mecanizada e também tem uma textual. Mas aí nesse caso de temperance ele vai normalmente utilizar esse joystick onde você vai dar o comando lá para ele ir para frente, para ele esperar, né? para ele é, pular. Enfim, é, você vai realizar isso de acordo Uh, com o comando que você der no próprio sistema, né, no próprio equipamento, no próprio TITAN pedants, que é um recurso aí que esse braço me mecânico, esse braço robótico vai ter. Então, na uh, como na movimentação mecanizada, o objetivo é posicionar o atuador no ponto desejável, né, o motor ali no ponto que você quer. Gravar a posição né, através de uma tecla de registro, né, que é o que o Titan Pets vai fazer. Então, normalmente aqui você tem uma, uma tecla de registro nesse nesse próprio nesse próprio joystick, você tem lá uma tecla para ele gravar o movimento que você mandou ele fazer. Né? E, é, por exemplo, né, você tem de suas máquinas de montagem é, de placas de celular, né? você posiciona elas né, onde você quer montar o equipamento. É, no ponto que você quer. A desvantagem né, é que o operador ele precisa desviar a atenção do robô a fim de acionar a, desviar a atenção do robô a fim de acionar a tecla adequada. Não vejo isso também como uma desvantagem tão grande, é porque muitas vezes ele tira os olhos do robô enquanto ele está olhando para a sua Titan Então, isso é de certa forma acaba sendo uma desvantagem. Uh, quanto à movimentação manual né uh, o programador ele segura o braço do robô e executa o movimento então que ele deseja tá? então o, ex o exemplo disso é a programação dos robôs de pintura automobilística. Então nesse caso né ele vai ter a desvantagem que o operador tem que vencer o peso do robô, o atrito das juntas das engrenagens que vai tornar mais fica mais difícil né. É, em robôs de, de grande porte e também os de médio porte, você vai ter que movimentar o próprio braço. Tá? Então a gente tem aqui um exemplo desse tipo de movimentação. Então, olha, ele tem que pegar o braço né, e ele vai ter que realizar o movimento que ele quer que, que seja feito. Né? Então ele vai ter que ir lá manualmente e movimentar e gravar essa sequência, mas que ele movimentou lá, o operador, o programador movimentou com seus próprios braços, né? Então é uma, uma forma um pouco mais arcaica aí de se fazer a programação, mas ainda é uma forma né dos robôs um pouco mais simplificados, né? A lógica Titan fica mais fácil você então fazer essa programação, o que ajuda mais, mas também é uma das formas mais mais realizadas. Né? É nesse ponto que eu acabei de falar que se esse robô for muito pesado, você tem que vencer essa inércia e pode ser aí, no mínimo Cansativo você fazer uma programação dessa forma, né? Aqui você vai colocar no ponto exatamente que você quer que seja realizado esse programa. Então, essa é a movimentação manual. Você pega manualmente e movimenta o robô e coloca ele no ponto que você deseja, tá? Aqui, uma diferença então dessa programação automatizada. É, e a programação manual, né? Vamos falar, vamos observar esses tipos. Então aqui com o titan pedants, né? Você tem e, e também e aí você através do titan pedants você vai ter lá um joystick. Então aqui o programador com um determinado joystick é fazendo a programação da onde ele quer que esse robô pare, né? O ponto que esse, que ele quer que esse robô, aquilo que ele quer que o robô faça. Então através do Titan Pendant ele vai dar o comando, olha, para cima, para o alto, para o lado, né, para baixo, ele vai controlar isso através é, do Titan Pendant, tá? É, então essa, essa, através disso é que ele vai estar tá controlando a movimentação do robô. Então através de um joystick que a gente chama de Titan Pedant. tá? Então essa é a movimentação por Titan parent, onde Ele vai aprender essa programação, né? ele tem lá uma caixa de programação né? é onde ele vai ensinar o robô, né? Título quer dizer ensinar. Então ele vai ensinar o robô aquilo que o robô deve fazer, tá? Então, como a gente consegue ver aí ele vai mexendo no Titan Penta e o robô vai se movimentando. Agora, já na montagem, na, na programação manual, né? você já vai ter uma diferença. Na né? manual você tem que ir lá e você executar essa, essa, essa você fazer essa é, manualmente né essa, essa, esse deslocamento então para que o robô possa é, se movimentar aqui ainda o titan pendants né agora vamos ver a programação é, manual então na programação manual ele vai programar agora o robô ele vai passar né, nos pontos que ele quer então ele tá ele pega ali o robô né, manda gravar e ele vai passando justamente pelos pontos que ele quer que o robô passe, né? Para ele ir armazenando então esse esse movimento e aí ele vai fazer de acordo com o que foi ensinado para ele, né? No, de acordo com aquilo que ficou registrado né, na sua memória. Então tá aí gravado já é fruto né, da programação, mas ele teve que movimentar justamente é esse motor. Tá? Então temos aí o Titan Paddance, e também a movimentação manual está aí os dois programando lado a lado para a gente ver então as vantagens e as desvantagens. Então tá aí as duas formas eficientes aí que nós temos é, em termos de programação. Tá? Então a programação é, dos robôs, né? A forma com que elas são com, com que ela é feita. E aí, nós temos a programação por linguagem textual, né? A, a programação por linguagem textual. Ela vai empregar uma linguagem parecida com a linguagem é, do, do inglês, né, para estabelecer a lógica e a sequência de trabalho. Então, um terminal, né, de computador vai ser usado para dar entrada nas instruções de programa ao controlador. É, então, por exemplo, né, como a gente vê aqui, poderia muito bem ser uma tela né, de programação. Então está lá, speed 35S, você definiu a velocidade é, do punho né, para 35 polegadas por segundo, uh, move P1, está mandando movimentar a sua garra para o ponto P1, uh, Close 40mm, né, fecha numa altura de 40mm, Wait 1 sec, né, que vai, pede para ele esperar um segundo, uh, depart 60mm, então a partir de P1. Move-se 60 milímetros acima do ponto. Então você tem que digitar isso, você tem que escrever esses comandos. Né? Você precisa realmente ali é, com o teclado e escrever um programa, assim como um programa de Arduino, assim como você tem que fazer uma linguagem de, de, de em C, né? você tem também a linguagem é, textual. Partindo do princípio que o CNC ele é um, um robô, uma espécie de robô. A linguagem textual, né? No, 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 no CNC também é uma forma, a, a programação do CNC é uma, uma forma de linguagem textual onde você tem que escrever através de comandos. Então, essa é a forma de programação dos robôs. Então, pessoal, essa foi a ideia, né? Te dar uma noção aí de como se faz, né, qual que é o princípio aí é, da programação dos robôs. Eu quero falar então agora na nossa sequência falar sobre a manutenção robótica né como que funciona a, a parte de manutenção robótica então a manutenção robótica ela não é simples tá é, ela precisa de alta confiabilidade é, por causa da complexidade né que apresentam falhas né da, da, por causa dessa sua complexidade os robôs vão apresentar falhas, eles vão necessitar de um serviço de manutenção periódico uma manutenção preventiva por exemplo, né? e aí um programa eficiente de manutenção então você precisa lá de uma equipe qualificada, uma equipe treinada para fazer isso né? além de um suporte do próprio fabricante do robô, né? isso aí não, não dá para a gente descartar que o próprio fabricante do robô, ele tem que dar esse suporte na questão da manutenção porque ninguém conhece melhor o robô do que aquele que fabrica do que aquele que fabrica ele. Então, ele vai precisar de um programa de manutenção preventiva. Nós estudamos isso nas matérias de gestão da produção, né? A importância da manutenção preventiva, a manutenção preditiva, né? Então, isso é extremamente importante também no caso dos robôs. E aí, você precisa né, de um responsável né, por esses dois tipos de manutenção: a preventiva e também pela manutenção corretiva, tá? você tem defeitos, né? A análise desses defeitos normalmente ela é feita por bloco. Então, se você analisa um robô, né? do ponto de vista é, geral do robô, pode parecer difícil, mas a partir do momento que você divide é, esse robô em blocos, né, aí acaba ficando mais fácil. E aí um detalhe, né? Os fabricantes eles acrescentam aos manuais um guia para defe os defeitos mais comuns, tá? esse guia ele recebe o nome de troubleshooting, tá? Então o que é troubleshooting? É um é um guia com os defeitos mais comuns e a solução para os problemas. Então está aqui um troubleshooting em forma de bloco, né? Mostrando aí o bloco do robô, E aí um exemplo de troubleshooting onde você tem lá se o seu problema está no t temperante, o que pode ser o defeito, quais as possíveis causas. Né, quais as providências que você deve tomar se o problema estiver no controlador mesma coisa qual que é o, o, o defeito qual, qual o provável defeito enfim ele te dá dicas né o troubleshooter ele é legal porque ele te dá dicas sobre aquilo que pode ser isso não acontece somente é, com robôs não isso também acontece é, muitas vezes é, com os equipamentos que nós compramos né televisão é, os equipamentos de maneira geral, ele vem ali no, no próprio manual com uma folha ali de troubleshooting onde você consegue é, a, se a televisão não está ligando, o que pode ser, tá? Então é bem interessante, tá? Você partir aí de algum de algum estado. Alguns alguns têm até códigos, né? Quando ele apresenta falha, você tem lá a, a roda é, um, um sistema onde você verifica pelo código qual é a área do robô que pode estar ocorrendo mas assim a gente sempre considera o mais complicado de se corrigir no robô é aquele robô que, que, que tem um problema intermitente né o é sempre o mais difícil é, de se resolver então tá aí esse é o nosso troubleshooting né que outros exemplos no caso é, de cartão de entrada problemas aí é, relacionados ao tacômetro enfim Uh, servos, né? Amplificador, servo motor, enfim. Ele tem ali uma lista de possíveis defeitos e a provi as providências que você uh, deve tomar, tá? Então, tá aí. Esse é o nosso troubleshooting, tá? Enfim, pessoal, não tem muito o que se falar, né? A, a manutenção do robô ela é algo muito específica, né? Vai variar muito de robô para robô, tá? E aí, pessoal, a gente fecha, então, falando... A, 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 da, da segurança né, a, com robôs. Né, como que funciona, então, essa parte da segurança é, dos robôs. Tá? É, a segurança dos robôs, pessoal, é, é extremamente importante, porque é, é, os robôs, eles também podem causar acidente. Então, quanto maior a potência e a capacidade do robô, né, maior os riscos de acidente, então, nós vamos ter com esse robô... Então a gente tem ali alguns, alguns casos... Né, que a gente pode ter... É, em termos de acidente... Por exemplo... Quando o operador... Ele opera incorretamente a máquina... Né, opera incorretamente o robô... Então isso vai estar tá sujeito... Aí a alguns problemas... E pode surgir acidentes... Também eu posso ter acidente... Na ocorrência de um problema... Durante a operação do robô... Então o operador... Ele tenta... É, inadvertidamente fazer o reparo, né? coloca a mão numa área de risco ali e acaba tendo uma colisão, um esmagamento com a parte móvel. Né? Então você também tem esse ponto. O operador ele acha que o robô está desligado e acaba então colocando a mão é, onde você pode ter aí um risco de esmagamento. Né? Isso são coisas realmente muito sérias e acidentes que podem acontecer com o robô. É... E aí você tem o caso do operador, né, que sem perceber que a máquina automática estava em operação, ele entra na linha de produção automática sem nenhuma proteção e é atingido, de repente, por um movimento né, procedente de uma direção que ele não percebia. Né, mas porque o operador entrou na área de limite do robô. É outro problema que pode acontecer, né? Pode ser que durante uma parada momentânea da máquina, né, do robô, ela está em espera, o operador detecta um problema, resolve repará-lo, achando que a máquina está desativada, achando que a máquina está desligada. Quando o movimento prossegue, aí o operador também é atingido por uma parte móvel. É né, outro problema que nós podemos ter. Uh, também você pode ter lá por um defeito do equipamento, né, do controlador, a máquina automática sai repentinamente do estado de repouso e devido ao movimento descontrolado acaba ocasionando um acidente, né? por um problema mecânico do robô. Né? Por isso a importância do tópico anterior né? das manutenções é, são sempre muito importantes. Né? Manutenção preventiva, manter o robô porque isso pode ser então uma fonte de acidente. Né? Pode ser também que devido a um defeito no dispositivo de segurança a máquina automática não é paralisada né, e acaba ocasionando um acidente, né, devido a um defeito na, na parte de, de segurança. É outra forma aí que nós podemos ter acidentes. Então, pessoal, os acidentes envolvendo robôs normalmente são acidentes muito sérios. Tá? Então, por isso, a operação, a manutenção, a calibração desses, desses robôs tem que ser. Realmente baseadas em, em, em termos de, de bastante é, controle. Então, é, quando você vai fazer a manutenção de um robô, você tem que ter ali uma plena certeza de que aquele robô está parado, está desenergizado, né? está realmente é, é, sem, sem o risco de movimentação. Porque ele não, é diferente de uma máquina que existe o risco do choque elétrico. O robô, além do risco do choque elétrico, quando você está fazendo a manutenção dele, você tem o risco do choque mecânico porque o robô ele vai então ele pode se movimentar. Bom, e aí a gente fala dos tipos de paradas, né? E esses tipos de parada, pessoal, é, você tem lá quando você tem a necessidade de que esse robô pare. E aí é importante a gente distinguir bem que isso também pode ser fonte e origem para muitos acidentes. Você tem a parada emergencial, né? A parada de emergência. Então, ela é comandada pelo operador e ela causa a, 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 causou uma paralisação imediata de todo o processo. Então, essa é a parada de emergência. Né? Seria meio que equivalente a você apertar lá o botão de emergência de uma máquina. Certo? Agora, é, você também tem a parada de bloqueio. A parada de bloqueio de um robô ou de uma máquina é aquela que você, após solicitado pelo operador. A máquina ela só paralisa né, a, a sua atividade depois que ela concluir aquele ciclo de produção. Então, se essa máquina ela recebe lá um aviso de parada de bloqueio e ela pega algo de um lugar e passa para outro lugar, e, e no meio dessa operação você mandou ela parar, ela ainda vai realizar essa, essa atividade para depois ela parar. É, tem casos em que você não pode é, apelar. Para parada de emergência, porque imagina só, né? É, imagina só, eu costumo usar o exemplo do do, do você ter lá uma montanha russa. né? É, qual que seria o ideal? Você precisa fazer uma manutenção, né? Precisa parar imediatamente. Né? Você acionar a parada de emergência ou a de bloqueio? É, se você acionar a parada de emergência, ele para imediatamente, né? inclusive com o carrinho ali de ponta cabeça. Já a parada de bloqueio ele finalizaria aquele ciclo da montanha russa até ele parar. Então acho que assim a gente consegue enxergar bem as diferenças da parada de emergência e a parada de bloqueio. Então tem hora que é necessária a parada de emergência, mas tem hora que realmente o melhor a se optar é pela parada de bloqueio. A parada de bloqueio é um exemplo? um torno CNC, ele somente vai parar depois de finalizar o processo de torneamento da peça. Né? No caso, é, se você a, a optar pela parada de bloqueio. Então, se o operador que desconhece o comportamento da parada de bloqueio, né, é, ele pode causar, pode isso pode causar grandes riscos de acidente. porque Se ele achar que ele apertou lá o botão para o CNC parar, é uma parada de bloqueio e já coloca a mão... Né, ele pode então é, é, ter um problema de esmagamento por conta né, de que ele não vai parar isso, imediatamente, ele só vai parar após a finalização daquele ciclo. É, aí a gente tem os níveis de segurança do robô. Então, quando a gente fala da segurança do robô, é, existe um órgão né, que é a National Bureau of Standards, né, um órgão americano que ele regulamenta normas de segurança para robô. Então ele define três níveis de segurança para os robôs. Você tem o nível 1, que é a detecção de penetração do perímetro de segurança, o nível 2, que é a detecção de intruso dentro da célula de trabalho, e o nível 3, que é a detecção dentro do volume de trabalho do do robô. Então, é, como que isso vai funcionar? No caso do nível 1, né, os sistemas de nível 1 eles são utilizados para acusar. Que o perímetro de segurança da célula de trabalho foi violado, né? sem considerar a localização do indivíduo. Então ele fala: olha, entrou alguém nessa célula de trabalho. tá? Então você define a célula de trabalho, por exemplo, ah, entrou no andar onde está o robô, eu quero que ele detecte. Aí ele já vai detectar a hora que, você, que, eu, que o intruso é, adentrar o andar onde está o robô, tá? porque ele é segurança nível 1. Então, assim que é, aí ele vai acusar né, que o perímetro de segurança da célula de trabalho foi violado, então, independente da localização do indivíduo. É, no 2, ele vai detectar a presença de indivíduos entre a célula de trabalho e o limite do volume do, do, do trabalho do robô. Né? E já a 3, ele detecta a presença do indivíduo dentro do volume do robô. Então, na 2... É, se na 3 nós associamos a entrou alguém no andar, já dispara o alerta de segurança, é, esse seria entrou alguém na sala, o nível 2 seria entrou alguém na sala onde o robô está. Então, ele vai detectar a presença de vidros que estão ali entre a célula né, e o, de trabalho e o limite do volume do, do robô. Então, você não está é, nem no, no, no mais amplo, que seria o andar... E nem ali na, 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 no volume de trabalho do robô. O então, nível 2 já detecta que a pessoa entrou uh, na, na, na sala onde está o robô, por exemplo. Já o volume 1, um, desculpa, o volume 3, ele vai detectar a presença do indivíduo só dentro do volume de trabalho do robô, ou seja, o cara entrou ali, é, ele vai ser atingido pelo robô. Então ele vai detectar que existe alguém que está próximo de ser atingido por um robô. Tá? Então... É, aí já seria muito mais grave. Né? Então, aí vai depender do, do tipo de, de gravidade né? que esse robô pode pode trazer. Então, você pode fazer isso como um alerta sonoro ou pode simplesmente paralisar a operação. Né? Entrou alguém é, na, na, na sala em que o robô trabalha, lá, nível 2, o robô já para. Né? Ou entrou alguém no andar onde está esse robô, o robô para também. Aí seria uma segurança nível 1. Um ou somente ah, alguém entrou ali onde está próximo a, a, a ter um esbarrão pelo robô que aí seria o nível 3. aí sim o robô é, para né ou né? É, você tem que tomar uma atitude normalmente nesse caso seria uma parada de bloqueio tá então tá aí os três níveis que nós temos é, de segurança do robô e para isso você precisa de sensores de segurança então a gente sempre amarra né a gente viu na aula passada os sensores e a gente fala dos sensores de segurança, né? Que aí ele vai ter a finalidade, então, de detectar a presença de alguém nessas áreas, né? Do trabalhador ou de alguém que está que, que nessa área, né? E tem que ser detectado. Então, você tem dois modos de implementar esses sistemas de segurança: né, ou você pode usar sensores de pressão, né? No piso, né? Isso é muito usado no nível 1 e no 2, é, ou você pode fazer o uso de sensores de presença, né? Uh, fotovoltaico então é mais utilizado quando você opta pelo nível 3 então ele pode ser uh, utilizado no braço do robô. Né? Lembrando que o nível 3 é quando você já está ali uh, de frente para o robô praticamente tá E aí o, o nível 1 e 2 né, que seria acesso a áreas então você coloca sensores nos pisos no piso tá aí a pessoa pisou o sensor já vai detectar uma forma bastante eficiente. De você fazer essa detecção então, dos robôs. Tá certo, pessoal? Então tá aí, falamos da, da, da segurança, né? Falamos da segurança é, dos robôs, então, é, e com isso nós fechamos então não somente a aula de hoje, mas também fechamos a matéria de robótica. tá? Então foram é, 60 horas, onde 40 horas falamos de Arduino, fizemos a programação de Arduino. Uh, mais 20 horas falando sobre a robótica industrial, passando para você aí uh, de maneira geral né, um pouco da vivência né, do, do, juntamente com os robôs industriais, né, o robô do ponto de vista industrial, né, você como técnico e mecatrônica precisa então ter esse tipo de conhecimento. Legal? E ainda para essa aula, você precisa fazer o exercício é, de validação da sua presença, tá? É, Envie aí a resposta para quest dessas questões para o meu e-mail para validar a sua presença. Legal, pessoal? Foi um prazer aí de, de, de estar com vocês em mais uma matéria, tá? Que finalizamos aí, mais um passo importante que você dá aí rumo à conclusão do seu curso. Legal? É um prazer, então, grande estar com vocês. Um grande abraço, né? espero. Ter aí contribuído aí, é, dentro dessa matéria de robótica. Um grande abraço a todos e bons estudos!